Me preocupa muito essa nomenclatura tradicionalista. Eu não gosto dessa palavra. <laughs> para começar. Sabe por quê? Dá a impressão de uma aceita, não é? Tipo assim, tradicionalista. Você é tradicionalista tra... não. Você é o quê? Católico. Pronto. É isso aí. Porque isso me preocupa. Dá uma impressão de partido político, né? Não é, tipo assim, isso, aquilo, eu tô aqui, não... você tá ali, é. vai para lá que eu tô para cá, aquela coisa. Então Vamos lá, essa é a pergunta. O senhor concorda com, esse, com essa nomenclatura? E como que o senhor vê as pessoas que se comportam e se denominam assim? Qual o caminho para que isso não se torne ali, uma divisão na igreja? Tá, eu acho exatamente, aquilo volta lá. O critério de verdade para um católico é o magistério vivo da igreja. não é? Então, esse é o critério. Então, vamos, em termos práticos. Nós gostamos da missa na forma antiga do rito romano, que é belíssima, o canto gregoriano, tudo aquilo na igreja. Né? Não gosto dessas bagunças que fazem na igreja, missa com atabaque, com, uhum. com tambor, aquele, aquele tambor igual o tambor que de é macumba, isso. essas coisas. Não gosto. Cada, cada coisa do seu lugar. E a igreja é a igreja. Não tem que misturar essas coisas. E uhum. essa confusão toda que faz, não, não concordo, não gosto. Mas outra coisa é dizer que a missa. Bem celebrada, missa de Paulo VI atual, bem e corretamente celebrada, essa missa é herética e conduz à heresia. Isso eu não posso dizer. Eu posso preferir a missa na forma antiga, como eu prefiro e celebro. Mas dizer que a outra missa, que é a missa atual, que o Papa celebra, que o episcopado todo celebra, ela é uma missa que leva os fiéis a perder a fé, isso é contra o dogma da igreja. Quer dizer que então que o Espírito Santo permitiu que o Papa publicasse autorizasse uma missa que é ofensiva a Deus. Isso é contra o dogma católico. Isso é contra a, a, a verdade católica. Quer dizer que o Espírito Santo então O Concílio Vaticano II. Concílio Vaticano II foi um concílio, é magistério da Igreja. Então ele não pode conter erro contra a fé. Ele pode ter, talvez não seja tão preciso como foram os outros. Mas uma coisa é dizer que ele é perigoso para a fé e contém erros. Isso eu não posso dizer, porque senão o Espírito Santo tirou férias, ele saiu da igreja. Isso, tá, isso é contra o dogma da igreja. Ah, a missa atual ela é ofensiva a Deus. Espera aí, a missa atual foi promulgada por Paulo VI, confirmada depois por João Paulo II. Então você tem Paulo VI, João Paulo I, João Paulo II, Bento é, XVI e Francisco. São cinco papas que conservam o ritual da missa, uhum. que você acha que é pecaminoso, então o Espírito Santo falhou. Uhum. Isso é contra o dogma da Igreja. Você não pode dizer isso. Você pode preferir a missa na forma antiga, por talvez porque expresse melhor alguma, as verdades da fé, mas você não pode dizer que a outra não expresse. Isso está errado. E porque muitos desses grupos tradicionalistas estão dizendo, não, não pode ir à missa nova, não. Chega alguns que vão dizer o seguinte, não, se você não tiver a missa na tradicional, você fica dispensado da missa de domingo. Isso isso, mesmo. isso está errado. Você está contra o magistério da igreja. Isso. Quer dizer, você está dispensando a missa de domingo para uma missa que é a missa adotada pela igreja hoje. Está errado. Está errado, errado, errado. Então, se tradicionalismo significa isso, está errado também. Se tradicionalista é ser isso, também está errado. Nós devemos conservar a tradição. Porque todo esse ismo acaba sendo uma ideologia. Aí vem. Por exemplo, você pode admitir até a teoria da evolução, mas não ser evolucionista. Porque evolucionismo já é uma uhum. mentalidade, é uma ideologia. Uhum. E assim vai embora, né? É verdade. É tudo, né? Então, vamos lá. Essas palavras estão muito em voga. É, em voga. Tradicionalista, conservador, essas coisas. Se conservador significa que conserva a tradição, está bem. Mas se conservador, no sentido de ser quadrado, que não aceita nada e que a mulher só tem que andar daquele jeito. Por exemplo, lá, nossas <laughs> mulheres usam o véu. Certo. Que é bonito, que é um costume bem antigo na igreja. Ótimo. Mas se alguém aparecer sem véu, vai ficar lá sem véu. E se vai comungar, pode ser, mas sem véu. Mas ela ele vai observar que os outros normalmente usam. Mas você não pode transformar isso num dogma de fé vai transformar isso numa verdade seria o que um costume é um costume bom costume certo. mas você não pode impor isso aos outros uhum. eu já chamei a atenção quer ver se chegou uma mulher saia e calça por exemplo também é a mesma coisa é um bom costume andar de vestido de saia e tal mas hoje em dia pelo costume que está você não vai impedir a mulher porque não tem jeito batina e é. sem batina então, exatamente. Véio. Também seria, na opinião Mais ou senhor. menos isso. A gente anda de batina, mas não quer dizer que às vezes eu não posso. Às vezes eu ponho um creche para estar com os outros bispos. Uhum. Qual é o problema? Não estou fazendo nada de É, de uma, é a errada. pessoa olhar pela ótica de ser um dogma de fé e o um magistério da igreja. Isso. E não é se... magistério da igreja, acabou. Eu posso, pode ser livre. É, Santo Agostinho resume naquela frase, né? Em princípios, unidas. Nos princípios, unidade. In dubis, libertas. Nas coisas que não são impostas, liberdade. In omnibus, caritas. Acima de tudo, caridade. Nossa, que coisa, hein? Santo Agostinho já falou isso há muito tempo e está acabado. Resolveu. É. Vamos repetir. Essa aí resume tudo que a gente está falando aqui. Então, né? é. Vamos lá. O primeiro seria o que? Em princípios, unitas. Nos princípios, unidade. Coisa de do princípio, do doutrina da é igreja. Princípio, unidade. Master, Tamo unidade. junto. Unidade. Tudo junto. Tem que estar. Tá encarnação do verbo, Santíssima Trindade igreja uhum. tá. segundo, indubis liberta, das coisas livres liberdade, você pode gostar de Santa Tereza ou não gostar daquela espiritualidade de Santa Tereza eu sou mais carmelita ou eu sou mais é, contemplativo, véu, sou mais ativo sem véu, batina é. sem batina são coisas livres, livre indubis libertas não está no magistério da igreja não é obrigação, está livre em ônibus, Caritas. Acima de tudo, em todas as coisas, caridade. <laughs> tem que saber compreender os outros. Não que pode ficar força assim. na força todo mundo. Que é, é. Acho que tem que. Aí A aqui situação. entra duas coisas. Quando se fala, por exemplo, da batina. Aí se fala lá que a veste do clérigo e tal e tudo mas também ali se fala que só o clergeman também clergeman já tem que ter algum um, algum distintivo o que está direito canônico é isso certo. ou batina ou clergeman o colarinho e não. se não tem não é uma não é que uma afronta um afronta ao magistério da igreja não não é não fica bem um padre tem que saber usar alguma distinção para saber que é ele uhum. né claro se está no lugar Vai na academia, por exemplo, não tem nada, aí tudo é coisa. Mas todo mundo vai reconhecer que ele é padre, é o jeito dele. Mas também se não usa não é padre de segunda categoria. Não, também não. E não quer dizer que está cometendo pecado. Certo. Mas que a igreja recomenda que ele ande sempre com distintivo, que ele mostre o que é. Ah, entendi, entendi. É?